Fala galera, tudo beleza com vocês? Mais um vídeo iniciando hoje. Tô levando o carro na garantia da Fiat. A gente sabe, né, que a garantia da Fiat, ela hoje, né, tem o prazo normal aí de 3 anos, mas alguns componentes têm validade de 2 anos, né, que é o caso da suspensão, direção, dentre outras coisas. Atualmente o carro está com 16.363 quilômetros rodados, mas alguns ruídos, né, eu tenho ouvido desse carro desde zero, né? Na verdade foi uma negligência minha mesmo. Eu não quis parar o carro, enfim, aí sempre acabava surgindo alguma outra coisa e eu acabei deixando isso de lado. Inclusive esse BYD, o Song Plus Premium, ele ficou com a traseira bem bonita em relação ao modelo pré-facelift. Esse carro ficou bonito, a traseira dele. E aí hoje eu decidi parar realmente para poder ver o que é, né? Então basicamente é o seguinte: desde zero eu tenho percebido que esse carro faz um ruído de suspensão traseira, algo parecido com batedor, sabe aqueles limitadores do amortecedor traseiro? Ou tem a ver com isso, ou alguma folga, talvez, do amortecedor traseiro, não sei. Mas quando eu passo por algum quebra-mola, ou lombada, ou até mesmo trilho de portão, sabe aqueles trilhos de portão eletrônico? Que é coisa de 4 centímetros de altura no máximo. Quando você passa por uma irregularidade dessa, com velocidade baixa, ele faz um ruído característico, tipo um ploc, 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 ploc. Tipo um ruído parecido como se você tivesse com o amortecedor já ruim, sabe? É um barulho parecido com esse. Então eu vou dessa vez parar para ver o que é. Ele também tá fazendo um ruído de direção que, pelo visto, é crônico no projeto do Pulse no geral. Algumas vezes isso se resolve com lubrificação da caixa de direção aqui, né? Algumas vezes realmente é necessário substituir a caixa de direção. Então eu não sei qual é a gravidade em que meu caso se encontra, mas o que eu percebo isso também acontece desde zero, só que piorou agora, né, com o uso do carro, enfim, tem piorado, que é aqui, eu sinto aqui, né, nessa região do volante aqui atrás, onde a gente faz o ajuste da altura do volante. Quando você vira o volante, eu vou tentar colocar um vídeo aí para vocês ouvirem melhor. Mas ele faz um ruído também ao esterçar o volante. Ele dá uns estalos, né? Então eu não sei se isso é de fato algo que precisa substituir a caixa de direção, ou uma simples lubrificação, como eu já vi vários casos do grupo de proprietários do Pulse que resolveu, nunca mais voltou o problema. Então eu, inclusive, essa semana eu fui numa concessionária de seminovos e tinha um Pulse Abarth à venda lá. Tava até mais rodado que o meu. Tava com tipo 30 mil quilômetros, algo assim. E ao ligar o carro, eu pedi a chave, né, ao vendedor. Ao ligar o carro, eu estercei o volante e fazia o barulho exatamente igual ao meu. Mesma coisa. Então, ou o dono anterior não ligou pra isso, ou se ligou, o problema voltou, não sei. E também tem uma outra queixa minha em relação à suspensão dianteira. Esse daí realmente é bem fácil de diagnosticar, porque é bem perceptível esse ruído, né? É um ruído de balança, né? Como se a balança tivesse algum componente ali, alguma beleta ou algum pivô, alguma coisa ali que já está também precisando trocar. Eu tinha, na primeira revisão do carro, antes da primeira revisão, na verdade, né, quando o carro tinha tipo uns 6 mil quilômetros mais ou menos, ele já fazia alguns ruídos de suspensão dianteira. E aí eu falei com a concessionária, né, a Fiore aqui de Salvador, foi onde eu comprei o carro. E aí eu levei na Fiore do Salvador Shopping, né, que é uma concessionária que me atendeu muito bem, enfim, desde o princípio.
E aí minha queixa era do lado do motorista, eles perceberam que não tinha nada de errado do lado do motorista, trocaram o pivô do lado do passageiro, alegando que de fato o pivô do lado do passageiro estava estragado. Aí eu ainda questionei, poxa, mas só vai trocar de um lado e o outro vai ficar assim? Aí é o protocolo da garantia, a gente só troca a peça que está com defeito. Então se apresentou o defeito do pivô de um lado, a gente só pode trocar o pivô do lado que está estragado. Então trocou do lado direito. Só que a minha queixa, que era lá do motorista, que já era uma queixa anterior, agora ficou ainda pior, né? O barulho está bem característico aí. Então eu tô fazendo aquela geral no carro ainda dentro do período de garantia, porque como acaba em dezembro, estamos em julho. Se porventura alguma dessas queixas acabar voltando, a gente ainda tem lastro para poder acionar a garantia novamente. Mas a princípio seriam esses problemas aí, né? Barulho na suspensão traseira, dianteira e caixa de direção. Vamos ver, né? De resto eu não tenho o que falar, o carro tem me agradado bastante aí. Eu não tenho queixa, certo? E de resto, o nível de ruído interno aqui, eu acho que tá dentro do esperado para Fiat. Enfim, a gente sabe que carros de modo geral nessa faixa de valor 0 km, né, tem muito plástico, enfim, isso acaba trazendo alguns ruídos, mas nada que me incomode ou desabone o carro de forma alguma. Isso aqui é só realmente só um relato para vocês da garantia do carro, né, de como está o carro após esse período aí, para que eu acione a garantia. Chegando aqui agora na Fiat, galera, uma Fiore aqui de Salvador Shopping. Vamos tentar ver aqui como é que a gente dá a entrada aqui. Se eu acho aqui o Gustavo, gente boa, que atende a gente aqui sempre. Acho que tá ali, deixa eu ver. Depois você encosta aqui. O ronquinho do carro é gostoso, né, galera? O ronquinho do carro é legal demais, né? Vamos lá, galera. Deixa eu ir lá ver quem eu posso procurar lá. Então, galera, aqui já saindo da Fiore aqui, o que é que constatamos aí? Fui com um consultor técnico para poder fazer dar a volta no carro para ver como é que tá. E aí, de fato, ele conseguiu pegar os barulhos aí que eu falei no início do vídeo. O carro vai para oficina. Vou tentar mostrar para vocês, caso realmente dê para entrar na oficina. Mas esse tipo de situação aqui, ó, passando por um quebra-mola abaixo desse aqui, agora o carro não pode passar de frente, ele tem que estar na diagonal para poder pegar justamente quando torce a carroceria, ele faz um barulho na suspensão traseira e dianteira. Aí o carro ficou aqui, ó, e aí eles vão fazer aí as devidas aferições aí em garantia para ver o que é que resolve. Mas o importante é que o consultor ele conseguiu ouvir as minhas queixas, porque às vezes quando você leva para a concessionária para poder fazer a verificação, não aparece nada do que você está falando. Dessa vez não, dessa vez ele de fato apresentou aí os barulhos que eu falei. Então ele vai trabalhar em cima disso. E aí eu pedi a ele, né, quando colocar no elevador, pra gente dar uma olhada por baixo, ver se tem alguma bucha já que precisa fazer alguma substituição, alguma coisa. Mas basicamente é isso. O carro tá sujo, porque aqui em Salvador tá chovendo bastante. Mas assim que terminarem, eu vou fazer o teste de rodagem e aí eu mostro pra vocês, beleza? Agora uma novidade que eu vi aqui é que já começaram a chegar os novos Pulse e Fastback facelift, né? Aqui tá o Fastback, que agora esse não é um Abarth, mas ele traz algumas características do Abarth, né? Como a gente pode ver aqui as polainas das rodas agora na cor do carro, né? Coisa que antigamente você só tinha isso se fosse Abarth, né? Aqui é um Fastback, um Impetus
híbrido, e ele não tem, ó, pode perceber que... E era liso, né? É liso. Esse aqui já tem o teto preto, só não vai ter o spoiler, né? Esse aqui é um... é um Impetus também, um T200 híbrido. Tá bonito o carro, ficou bem agradável agora com essa seção pintada na cor do carro, só que vai desagradar aí os donos de Abarth, né? Porque era uma característica exclusiva do Fastback Abarth, e agora motores, versões mais simples do carro já tem essa configuração aí estética, né? Agora eu sinceramente eu tô me acostumando ainda com essa frente, não tenho certeza se eu gostei. Eu acho muito bem acertado essa frente do carro aqui, o pré-facelift. E aí quando eu venho pra cá, leva um tempo pra acostumar, né? Os neblinas agora são com projetor, galera, olha que legal. Ele não é mais com aquele Ecoled, né? De fato, agora ele tem um projetor. Ele mudou um pouco a posição, ele era mais no canto, agora ele veio mais pro centro. E ele tem o projetorzinho de LED. Bacana, viu? Só a título de comparação aqui, ó. Esse aqui é o milho anterior, ele era de Ecoled, tá vendo? Ele tem uma luz em cima que reflete esse acabamento cromado aí e dá o facho. Agora ele tem um projetor interessante. Já aqui na parte da oficina, né, a gente veio olhar o carro aqui por baixo. A gente deu uma volta com o consultor técnico, como eu tinha falado, né? E agora é aquela parte que a gente tenta visualizar algo aqui que possa estar de errado, né? Para quem não sabe, o eixo traseiro do Pulse, ele é mais rígido, do Abarth no caso, ele é mais rígido do que o eixo do Pulse tradicional, né? Ele é mais... justamente para dar mais estabilidade para o carro, né? Aqui fica aquele módulozinho que ele faz o auto-hold, o acionamento do auto-hold do freio de mão eletrônico. O carro ainda tem os abafadores originais, né? O final e o intermediário aqui. Agora, o barulho que eu ouço mais é dessa roda aqui, ó. E é aí que eu queria saber se existe alguma anomalia aqui. Aparentemente não tem nada rasgado, ó. A bucha ali tá ok, da bieleta. Aqui também, ó, tá ok. Os terminais também. Agora tem que ver se aqui, ó, realmente isso aqui, se eu consigo pegar aqui, se tem alguma bucha rasgada, porque realmente, galera, o barulho ele é alto, sabe? Seria interessante dar uma olhada. Depois eu vou perguntar pro consultor se ele já chegou a dar uma olhada, se ele viu alguma coisa. Esse aqui lá do passageiro já foi trocado o pivô. Quando ele tinha mais ou menos 3, 4 mil quilômetros, eles trocaram o pivô. Então talvez tenha sido o momento de trocar o de cá. Só trocaram de cá, né? Disseram que a garantia só troca o que está realmente de errado, então agora talvez tenha acontecido com o de cá. Mas de resto, ó, o carro está bem sequinho, não tem nenhum vazamento, né? O carro está bem íntegro aqui por baixo. Os pneus também estão regulares, né? Tem bastante carne ainda aí. O disco de freio está fazendo um certo chiado, pode ser sujeira, algum tipo de resquício aqui no disco. Isso foi uma queixa até que eu fiz na época que eu levei para alinhar e balancear. Mas basicamente é isso. Em breve eu atualizo vocês com novas informações aí. Eu vou tentar procurar saber do consultor o que é que de fato aconteceu aqui. Se vai ser necessário trocar alguma peça, acredito que seja. E aí eu atualizo vocês aí, beleza? Valeu, meus amigos.